Fala pessoal, Vitor Balcionas aqui e no vídeo do Caras Resume de hoje a gente vai trazer um dos personagens mais polêmicos da internet, o Léo Dias, né? O Léo ele fez algumas declarações recentemente falando da situação dele com o SBT. Ele comentou no Twitter dele que as pessoas estavam atacando muito, mesmo quando ele estava com os olhos abertos, não estava com os olhos fechados. E durante a madrugada dessa terça-feira, 23, ele retomou os tweets e fez mais algumas alegações sobre a estrutura da equipe do SBT Rio. Só para vocês saberem, a luz do estúdio aqui no Rio é muito forte e é em cima da minha cara. O forte do SBT Rio, aliás, não é a iluminação. Bom, esse é um comentário um tanto quanto pesado para fazer sobre a equipe, né? Mas ele falou mesmo, o Léo é assim, ele fala o que realmente pensa. E ele comentou sobre isso. Essa foi a justificativa do Léo do porquê ele ficava, às vezes, com as feições um pouco diferentes dentro do programa. E esse fechar de olhos que ele piscava bastante falava que a iluminação era muito forte. Então ele comentou isso. Só que logo em seguida ele fez um outro tweet falando que a direção do SBT Rio havia se pronunciado sobre esse fato. E ele pegou e colocou o seguinte trecho no tweet dele. A direção do SBT Rio disse que a iluminação daqui segue um padrão. Abre aspas. É uma sacanagem com a nossa técnica, que passa horas afinando a sua iluminação, disse o diretor Diego San Germano. O Léo expôs tudo isso no Twitter dele em uma série de tweets bem expositórios, como vocês podem ver aqui, e os seguidores ficaram divididos na hora de opinar sobre o que estava acontecendo, porque alguns tomaram partido do Léo e chegaram a falar que ele estava precisando tirar algumas férias para poder relaxar e deixar todo esse estresse para trás, e outros cobraram ele que ele tomasse uma posição na vida e parasse de terceirizar a culpa, que ele está lutando com problemas internos e que ele deveria monitorar melhor essa situação ao invés de sair distribuindo por aí. A gente não pode afirmar exatamente o que realmente está acontecendo, né? Essa foi uma declaração do Léo no tweet, falando da situação dele com o SBT, e só ele vai poder sempre dizer o que realmente está acontecendo de fato. Outra coisa que deixou os fãs do Léo Dias extremamente preocupados foi um tweet que ele fez falando o seguinte: sono é fuga. Quando dorme-se demais, é na verdade uma tentativa de fugir da realidade. Um pouco pesado, né, esse tipo de comentário. Então, muitos fãs ficaram perturbados com esse desabafo do Léo Dias e fizeram questão de comentar esse tweet dele. Parece que ele estava bem sincero, né, da madrugada de terça-feira para agora quarta. E por isso, os fãs ficaram ligados para ver o que ele estava falando. Um deles falou assim: meu querido, você está precisando de férias. Com pessoas que têm uma visão diferente desse mundo. Há 5 anos faço acompanhamento com psicológico e psiquiatra. Tenho ansiedade e síndrome do pânico. Então você vê assim, gente. As pessoas se identificaram com a luta do Léo, assim, por estar cansado, por estar passando por, de repente, alguns problemas que nós não sabemos. Porque na televisão a gente vê um personagem, a gente vê um jornalista, ele tá trabalhando, mas as pessoas têm lutas internas e parece ser o caso do Léo ou não, só ele vai poder dizer. Se for, que ele fique bem logo, esperamos por isso, mas a gente vai trazendo novas atualizações para vocês. E tudo isso e mais você vai poder conferir aqui no nosso canal, se você se inscrever, ativar o sininho da notificação, e você pode também compartilhar com seus amigos se você estiver gostando dos vídeos. E antes de você ir, eu vou dar mais uma dica para vocês. Corre no nosso site, fica por dentro não só por essa, mas de todas as notícias mais quentes do mundo dos famosos. Você vai acessar o caras.uol.com.br e fica ligado e até a próxima. Valeu! A Caras agora está no Top Buzz. Corre para seguir a gente lá e ficar por dentro das notícias mais quentes da internet. É só baixar o aplicativo Top Buzz, seguir a Caras Brasil e pronto! As últimas novidades na palma da sua mão.